O curso foi à maneira, espetacular, só que eu acho que é muita matemática para pouca prática. É só isto. Devíamos estar mais dentro do mundo do trabalho, estamos pouco, saímos muito mal preparados para enfrentar a realidade do trabalho. E ainda assim também estamos pouco ligados às outras áreas que fazem parte da arquitetura, como perceber como é que toda a malta que trabalha para que a arquitetura aconteça, como é que nós nos podemos relacionar com eles? Falta um bocadinho essa ligação.